Olá, meus parceiros aí do YouTube, seja bem-vindo ao vídeo. E eu estou mais uma vez aqui na Serra de Paca. Já está escurecendo, pessoal. Até liguei o flash aqui do celular, estou falando um pouco baixo que já está escurecendo. Eu enrolei um pouco aqui para ajeitar o mutar aqui, que eu queria dar uma ajeitada aqui no na posição aqui da rede, né, que estava um pouco ruim. E vou ser até um pouco breve aqui. A serva é aí, pessoal, ó. Galera que já acompanha o canal já conhece essa serva. Hoje de manhã eu tive aqui e joguei bastante caroço de manga, como vocês podem ver aí, ó. Aqui eu tô servando aqui só com caroço de manga mesmo. A câmerazinha tava aqui, fez uns vídeos aí delas. E os caroços que tava aí, elas comeu tudo. Eu joguei bastante. E elas estão comendo, pessoal. Essa noite elas não comeram. Mas na noite, elas estão comendo uma noite e geralmente tá falhando na outra, né? Então nessa noite passada elas não comeram aqui. A câmera não fez vídeo delas aí. Então a possibilidade, a probabilidade delas vir essa noite tem mais chance, né? Deu uma tarde limpa hoje. E tava trovejando pra colar, mas acho que não vai chover não. Também tem a vara aqui em cima. Se acaso vir chuva também, eu tô com plástico aqui. É só jogar o plástico e a vara aí. É só jogar o plástico por cima aqui, ó. E ficar de boa. O plástico tá bem aqui. A mochila tá do lado aqui. Tô só cobertinha porque, caso queira ficar até mais tarde, né? Mais tarde costuma fazer um friozinho. Aí, ó. O Spinet tá aí, pessoal. Uma terrinha de fio vermelho tá bem aqui debaixo, aqui, ó. 32. Cartucho já tá aí dentro. E vamos ver, né? Se elas vão vir cá essa noite. Se vir, eu vou estar fazendo um vídeo aí com o Spinet. Tô mostrando pra vocês. Vou estar colocando aí uns, pelo menos dois vídeos da câmera, que eu peguei a câmera aqui hoje. Eu trouxe ela de volta, que eu levei ela pra dar uma limpeza, né? E vou, na hora que eu for embora, eu vou estar deixando ela aí pra estar fazendo os registros que eu deixei. Joguei bastante caroça. Bem aqui debaixo, galera. A paca tá comendo bem aqui, ó. Eu tô lumiando aí, ó. Tá o puro caroço comida, debaixo do mutar. Tá comendo aqui, tá comendo ali, tá comendo lá debaixo do cipó lá, tá comendo tudo. E impressionante que eu tinha jogado muito caroço aqui. Elas comeram tudo. E da outra vez também eu dei uma limpada, pessoal, porque tinha muito caroço comido. Aí eu peguei os caroços comido e coloquei na sacola, né? Tirei daqui pra poder. Senão vai ficando aquela caroceira, aquela. E daqui um dia eu vou fazer isso de novo. Vou dar uma limpada. Eu jogo. Tiro os caroços comido e jogo outros. Tem um pé de manga que eu sei que lá que tem caroço de manga demais ainda. Aí eu lavo eles bem lavadinho, fica branquinho, ó. Aí eu coloco eles no saco, né, e jogo caldo de manga, ou senão caldo de abacaxi também, abacaxi bem madurinho, né. Mas nem precisa, pessoal, eu faço isso, mas não precisa não. Quando elas estão acostumadas assim, é só jogar mesmo no caroço. Pra colar também comida. Então, vou esperar aí pra ver. Eu volto com vocês mais tarde pra ver se veio alguma coisa ou não. Segue o vídeo, já compartilha, deixa o joinha aí, deixa o like. Que é muito importante. Já deixa o likezão aí pra gente. E eu volto com vocês mais tarde, pessoal. Segue o vídeo. Meus amigos, voltando aqui com vocês. Agora são 5h44. Já tá aí, ó. Clareando o dia já. E eu vou caçar meio de ir embora. Passei a noite em toda aí. E aqui foi o seguinte: quando foi 8h30, veio uma paca aqui, ó, nas minhas costas. Que aqui é o lado que elas vêm mesmo.
Só porque é que eu chego por aqui, ó. Chego e subo no botar aqui, ó. Aí ela ficou pisando, ela veio até pertinho aqui, ó. Eu coloquei os painéis, tudo. Eu achei que ela ia rodear por baixo aqui. Mas ela me sentiu, pessoal. Ela dali mesmo ela voltou. Eu escutei ela pisando até longe. E da outra vez que eu vim aqui foi a mesma coisa. Veio de cá, essas pacas elas vêm de cima aqui, ó. Da outra vez que eu vim, veio quando chegou aqui pertinho, correu pra ali, ó. Aí eu achei que ela ia rodear por baixo aqui, ó. E essa selva aqui não vai dar certo não, pessoal. Tava pensando, eu vou largar essa selva de mão. Porque aqui as pacas vêm de cima e inclusive no dia que fez essa selva aqui, tava até eu e o meu irmão. E eu já tinha imaginado esse negócio, que esse negócio não ia dar certo. Ficar em cima demais assim. Eu gosto de ficar mais afastado um pouquinho. Era bom se o mutar tivesse como ficar dali, ó. E era bom. Mas ficar em cima assim da chegada dos bichos, né? Não é bom não. Os bichos percebem. Tem paca que não importa não, às vezes ela sente tudo, não importa, mas tem umas que já é veaca, né? Aí eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar essa serva aqui acabar, dar um tempo aqui, vou deixar ela acabar e vou esperar esse chuvaceiro passar, né? Tá chovendo muito esses dias. Aí eu vou fazer outra. Ai, ai, isso aqui eu vou fazer. Tô achando que eu vou fazer por ali assim, ó. Do lado aqui. Um lugarzinho bom. Isso eu faço com milho também, né? Milho e abacaxi. E vou ficar mais afastado. Não gosto de ficar em cima de serva aí não, é pra vocês verem aí, ó. Aqui em cima. Cima, em cima. E outra coisa, ficar muito assim perto da serva, qualquer mexidinho que a gente dá, se o bicho estiver aqui debaixo, ele pode desconfiar aí e sair, né? Se a gente tiver mais afastado um pouquinho, é melhor. Aí eu vou ficar sabendo de fazer outra, mas eu vou dar um tempo. Porque aqui tem muito caroço aí. Até elas comer isso aí tudo, vai demorar, né? Essa serva aqui não. Já vi que não vai dar certo não. Porque já é a segunda vez que acontece isso. A paca vem e sente. E não adianta não. Vai ficar acontecendo a mesma coisa. Mas é assim mesmo, galera. A gente faz serva, tem vez que dá certo, tem vez que não dá certo, né? Ai, ai. Sono. Mas eu não tô desistindo aqui da região não, que é. Tem muito rastro delas aí na beira do rio. E o caroço da manga também é. Elas comem muito, né? E fica assim, nutrida. E não se importa muito de vir na selva. E no milho elas costumam vir todo dia. Aí eu vou fazer. Depois eu faço outra. Então é isso, galera. Eu vou embora. Um abraço a todos aí. Hoje não deu resultado não, essa noite, mas a dessa vai dar certo aí. Nas outras esperas também, né? Tem a selva de Catitu, tem o saleiro também. Então é isso, vou embora. Até a próxima oportunidade aí.